O futuro da região amazônica é o foco das discussões do segundo FIA, Fórum Internacional sobre a Amazônia. O evento, que foi sediado na UNB, reuniu a comunidade acadêmica, movimentos sociais, sindicais e ONGs. O objetivo foi refletir sobre o quadro atual da região, apontando linhas de pesquisas e ações para a preservação da floresta. A importância do primeiro FIA, primeiro Fórum Internacional da Amazônia, e esse que acontece agora, é exatamente socializar o conhecimento, as pesquisas que existem na área do meio ambiente, do desenvolvimento, aliado a um olhar em que estabelece uma relação entre ciência, humanismo e justiça social. Além de tratar a Amazônia dentro do contexto global, o evento abordou os conflitos ambientais, a educação, saberes e tecnologias, além dos desafios para a região. O FIA é uma das ferramentas, que pode ser utilizado para poder garantir as florestas em pé, né? É um debate que parece ser distante aqui da UNB e o FIA faz essa ligação. Temos o tempo, a experiência, né, e a metodologia para estudar, aprofundar. E nesse caso da Amazônia, nós vamos contar com muitas coisas concretas, muitos desafios. E nesse sentido, a academia vai ter que se esforçar, né, para poder fazer essa ligação entre esse conhecimento nosso e os desafios existentes na Amazônia. Tapi afirma se sentir fortalecido quando não indígenas também estão na luta pela Amazônia. Estou aqui na universidade aprendendo o mundo de vocês para me poder me defender com relação ao meu direito, né? Porque meu pai, meus avós não têm esse conhecimento político interno e externo. Então hoje, para mim, é grande aprendizagem estar representando o meu povo na luta pela preservação do meio ambiente no território indígena do Xingu. O FIA também contou com uma programação cultural diversa e ainda com uma feira de produtos da Amazônia e da agricultura familiar e camponesa. Ao final do evento, uma carta foi construída para consolidar essa articulação entre a academia e a sociedade. A expectativa é de que a próxima edição do FIA ocorra na Amazônia.